A Catedral Metropolitana de Aracaju estava repleta de fiéis na missa da quarta-feira de cinzas, uma das datas mais importantes para a Igreja Católica. É para nós um sinal de que devemos parar diante de Deus para a luz da palavra de Deus, da oração, depois também da caridade mais rica, depois do exame de consciência, percebermos como estamos nesse seguimento de Cristo rumo à Terra Prometida. Para os católicos, a quarta-feira de cinzas é o início da quaresma, uma preparação para a Páscoa, a ressurreição de Jesus Cristo. A Páscoa significa paixão, quer dizer, sofrimento, morte e ressurreição de Jesus. Poder de Deus que, pelo amor, vence o pecado e vence a morte. E Deus nos fez para viver para sempre, não para morrer e acabar. O símbolo deixado pelo padre na testa dos cristãos com a cinza representa que saímos do pó e que ao pó voltaremos. Já comecei a meditar, né, que tem uma tradição da minha família, né, e é o quê? A renovação de jejum, você refletir mais esses 45 dias das quaresma. Eu tenho uma tradição dos meus avós, que eu mantenho os 45 dias. Uma preparação para a Páscoa, para um ano, né? Que nós estamos se preparando para esse tempo de mais cristão, né? De ser mais uma pessoa, mais de uma mudança de vida, que nós precisamos disso, uma mudança interior, de ser melhor, né? Com a família, com os filhos, com a nossa comunidade, né? Dom José Palmeira Lessa também destacou a campanha da Fraternidade 2013. O objetivo da campanha da Fraternidade é sempre renovar a igreja. A campanha da Fraternidade vai tocar sempre em aspectos, né, do sofrimento do povo, de carência da população. Todos os anos é assim, não é? E este ano a gente quer colocar diante da juventude, que muitas vezes carente da fé, carente do amor da família.